defeito aqui, onde é que tá, ó. Você liga seu carro, desliga, e você analisa a correia dele com a marca que eu estava utilizando, essa marca aqui, ó, Contitec 6390. Vamos ver a diferença. Qual era o problema? Você precisa trocar essa correia aqui, auxiliar. Tem muitos carros também que dão problema, não é nem na correia, né? É na correia e também em algum rolamento.